Ô, Kelbo, se você pudesse conhecer um lugar no mundo, qual seria o lugar? Ah, mas eu tô bem aqui no Metrotrona. O que é? O Kelbo, você tem que conhecer novas pessoas, novos lugares, tem que abrir as portas pro mundo que tá em constante transformação, a loucura. Na verdade, eu tô querendo aqui falar de se conectar com novas tendências. É? Hã? Ó, vou te dar uma dica. Você já viu o novo Trident Global Connections, Kelbo? Não! Não, então, ó, então olha esse aqui. Esse é o novo sabor Manhattan Night Mint. Ele vem com dicas de como se jogar na vida noturna de Manhattan, que é uma das mais badaladas do mundo, né? Assim você fica por dentro dos lugares que estão acontecendo lá fora, sacou? Ah, rapaz, é, até que ia ser legal, né? Me conectar com umas gatinhas de Nova York. Deixa eu ver esse Manhattan Trident Night Mint aí. Aí, ó. Ah, rapaz, aqui, ó. Jantar de olhos vendados, balada nos clubes e encontrar pessoal descolado, rapaz. Que isso, ainda vem 14 chicletes, rapaz. Ah, eu tô dentro, rapaz. Ah, é.